Se você tiver dúvidas, é fácil fazer o castelo. Com um lápis em torno da noite me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pedido de tinta cai num pedacinho azul de papel, num instante imagino uma jura que volta no mar do céu. Thank you.